Salve, salve, rapaziada! E finalmente saiu a tão aguardada e sonhada por todos versão 5.0 do melhor patch da história para PES 2021. O único patch que não crasha seu save na Master League e nem no rumo ao estrelato vem agora com mais de 20 narrações brasileiras diferentes e inacreditáveis, 16 mil faces reais renderizadas em 3D e 4K, assim como seus mais de 1000 estádios. Essa nova atualização tem uma infinidade de novidades e eu tô gravando esse vídeo antes mesmo de instalar ela no meu PC. Mas adianto aí pra vocês que os placares das competições foram atualizados assim como estão hoje em dia. As entradas dos times em campo também foram atualizadas com todos os banners e logos das ligas versão 2024/2025. Menus do patch todos refeitos, as novas chuteiras dessa nova temporada também foram adicionadas. Tem competições novas que chegaram, como é o caso do Campeonato Carioca e tantos outros que já tinham nas edições passadas, como Campeonato Baiano, Campeonato Paulista, Sul-Americana, Eurocopa 2024, tem muita coisa insana. Copa América, obviamente, também tem. Uma super novidade dessa nova atualização é o novo mod gráfico, que foi adicionado ao patch, e nesse videozinho bem maroto aí gravado pelo celular, vocês conseguem ver a diferença da última versão para essa 5.0. Mano, o realismo é absurdo, a claridade, a luminosidade do patch vai ficar muito mais aperfeiçoada e você já pode adquirir esse super patch pelo link da descrição. Tem uma moral pra galera que compra aqui por esse link, além de você ganhar de graça 3 meses de futuras novas atualizações que forem saindo no patch. Lembrando que normalmente sai de 10 em 10 dias uma nova atualização para manter o seu patch sempre mega atualizado. E pra galera comprando aí por esse link, ainda vai ter o suporte via WhatsApp, vai ter vídeo tutorial ensinando passo a passo da instalação. E ainda de quebra, se tiver alguma dúvida, pode me chamar lá no Instagram que eu ajudo todo mundo. E vamos que vamos! Obviamente todos os times foram atualizados e os últimos reforços já estão em seus novos clubes. A parte de uniforme também nem se fala. Tanto times da Série A, Série B, quanto os europeus já estão com seus novos kits. Dá uma ligada aí, rapaziada, como tá a Euro 2024. Todas as seleções que estão disputando estão já com seus uniformes novos para essa Euro. Tá tudo mega atualizado, o pessoal também da Libertadores, pessoal da Sul-Americana, a Copa América, que também as seleções sul-americanas estão todas atualizadas naquele esquema. E vamos caprichar aí com essa bola na rede, fazendo o primeiro gol da Eurocopa aí na versão 5.0. Tá maneiro. E rapaziada, como sempre, pra galera que ainda não conhece o patch, eu mostro as ligas. E ó, se liga, tem a Bélgica, tem a liga também da Dinamarca, da Inglaterra, Série A e Série B da Premier League. Também Série A e Série B do Campeonato Francês e do Campeonato Italiano. Tem o Campeonato Holandês, o Português, o Russo, também abaixo aí o Escocês, Série A e Série B da Espanha, o Campeonato Suíço, o Turco. A Bundesliga tá completinha. Tem outros clubes aqui também da Europa que complementam aqueles que disputam a Europa League, né? E também a Champions League, obviamente, para ficar completo, seja na sua Master League, seja no seu rumo ao estrelato. Tem abaixo agora os Sul-Americanos, o Campeonato Argentino, a Série A e Série B do Brasil, completaça toda atualizada, com todos os jogadores certinhos e também com todas as suas faces. Algo absurdo, por isso tem mais de 16 mil. Tem um campeonato chileno, o colombiano, o uruguaio, mais times aí da América do Sul, inclusive vários aí do Brasil, de Série C, Série D e até sem divisão. Dá uma ligada aí, ó, no Ibis, no Souza, Água Santa, Inter de Limeira, Santo André, o São Bernardo, Portuguesa, o Bahia de Feira, também o Caxias do Sul, o Ipiranga,
Dá uma ligada no São José, mais um time do Sul, assim como o Brasil de Pelotas, o Pelotas, o Paraná Clube, o Marília, São Caetano, 15 de Piracicaba, Nova Iguaçu, Volta Redonda, o Sampaio Correia, a Portuguesa Carioca, o Audax, o Pouso Alegre, Aparecidense, CSA, Altos, Confiança, Campinense, 13, Botafogo da Paraíba, Atlético Cearense, Ferroviário, América de Natal, Náutico, Santa Cruz, Manaus, Sampaio Correia, ABC, Remo, Tombense, Londrina, Figueirense e por aí vai. Tem mais outros brasileiros no fundo e aqui alguns sul-americanos. Seguindo nas ligas, o chinesão tá aqui, o campeonato árabe também completaço, Cristiano, Neymar e tantos outros craques que vieram jogar aí na Arábia. Tem também a Champions Asiática, para caso você queira disputar a Arábia, dá para você jogar a Champions League Asiática, seja jogando pela Arábia, seja jogando também pelo campeonato chinês, o japonês e por aí vai, ó. Olha o japonês aqui. E tem outros clubes da Ásia e da África, que são aqueles clubes, né, que sempre estão lá no Mundial de Clubes, e isso fica muito imersivo quando você joga Master League rumo ao Estrelato, você vai pro Mundial, esses times vão estar lá. Obviamente as seleções todas atualizadas aqui, ó, seleções da Europa, que estão aí na Europa League, as que não estão também, seleções africanas, passando rápido, porque senão vai ficar gigante, seleções da América Central e do Norte, aqui do nosso continente, também da América do Sul, as seleções que disputam as eliminatórias e também a Copa América, né? Seleções aí também da Ásia e da Oceania, tem várias. Ah, e tem mais outros times aqui, como a América do México, o Inter Miami do Messi, o Los Angeles Galax, o Tigres também, mais um time mexicano. Túnel de acesso do Atlético Paranaense, todos os times têm isso no seu túnel. Todos os times aí têm seus bandeirões também da torcida, mostrando algumas faces para vocês. Olha só a do Galo, aí o incrível Hulk, o Paulinho. Vocês podem ver no detalhe, os uniformes estão sempre sendo atualizados. Eu tô gravando aqui na pré-beta da 5.0, porque eu tô viajando nesse exato momento. Mas para você que vai adquirir, já tem a 5.0 aí classificadinha. Lindona, dá uma ligada no Pedrinho também, aí o Gustavo Scarpa, olha que impressionante essas faces, né, rapaziada? E são todos os times, todos os jogadores, Série A e Série B, simplesmente todos. Do primeiro goleiro ao quarto goleiro, eles estão ali muito bem feitos. Olha só o Guilherme Arana com todas as tatuagens ali na perna dele, no braço, todas realistas, assim como realmente ele usa, ele tem, né? Aí pra você que imagina que são só os jogadores da Série A que tem face, como eu disse, são todos, de Série A a Série B. E tô mostrando aí também, ó, o time do Amazonas na Série B, todos os jogadores, a maioria talvez você nem conhece, tem alguns como o Patrick aqui que são lendários, né, jogadores já veteranos aí do futebol brasileiro, já bem rodados, mas até os menos conhecidos têm suas faces aqui, todas muito bem detalhadas. Olha só ali, cara, o Sassá, Sassá Lotelli, moleque. Aí no time do Peixe, se liga na face do Peixe. Aí o Gil, ex-Corinthians, olha o uniforme que bonitão, cara, que maneiro. Dando mais uma olhada aí nos outros jogadores, se vocês estão vendo o uniforme, talvez esteja um outro novo lançado, ele já tá aí na 5.0. Aqui eu tô mostrando a pré, como eu falei, e já já vou mostrar imagens para vocês também de outros detalhes. Mas mostrando aí só a face de todos os jogadores. E olha só que realismo o rosto do Giuliano. Também tem um Guilherme ali, ó, já mais na frente do Peixe. Aí o Otero tampando o narigão dele. Agora apareceu detalhado também, muito real, véi. E, manos, como sempre, eu mostro, sempre que sai uma nova atualização, eu mostro pra vocês alguns dos mais de 1000 estádios. Obviamente, não tem como mostrar tudo, nem 10% deles, mas dá uma ligada ali que todos são realmente reais, são desenhados igualmente, eles são na vida real. Não é só o nome ali e pronto, não. É o estádio com todos os detalhes. Algo, assim, absurdo, né? Não tem nem
tenho o que dizer. E agora, rapaziada, eu vou mostrar alguns prints pra vocês. Não reparem na qualidade da imagem, porque são imagens de celular. Como eu disse, eu tô mostrando, gravando antes mesmo do lançamento, mas pra mostrar detalhes ali como tá a nova Copa do Brasil, né? Com os novos patrocinadores e tudo mais, ali mostrando como se o Botafogo tivesse vencido. É a Copa do Brasil, Betano ali ao fundo. Cara, dá uma ligada na taça, velho. Tira, esquece essa qualidade aqui da imagem, porque no jogo tá ultra realista em 4K. Mais detalhes ali das imagens, olha só que maneiro esse detalhe também de fundo, né? A taça da Copa do Brasil gigantona quando os jogadores vão pra partida. Absurdo, ó. Mais um detalhe dela ali mostrando os jogadores do Botafogo. O jogo é no Nilton Santos. Aí ela de frente também, lindona, Copa Betano do Brasil, totalmente atualizado, até no menu, ó, de escolha de jogadores ali, de times e tal, uma imagem de fundo, e essas aí as novas chuteiras também no detalhe, ó, alguns prints pra vocês verem, todas elas já estão também na versão 5.0, e a luminosidade também, né, o detalhe da claridade que eu tô falando desde o primeiro instante desse vídeo, como ficou muito mais claro, cara, muito mais realista. E você pode jogar no seu PC que não rode o PES muito bem, vai ficar realista pra caramba. Algumas imagens também que eu já tinha mostrado antes do menu, ali o Osimhen, o Haaland, também mais a fundo, ó, 5.0, como vai estar o menu principal. Enfim, rapaziada, não tem muito mais o que mostrar, é apenas desfrutar desse patch incrível. Olha só a jogabilidade, mano, tá fluido demais, os caras melhoraram, tem várias outras jogabilidades diferentes. Caso você enjoa da original do PES 2021, tem outras e todas elas você pode usar aqui, ó, através desse menu. É o menu Sider, todo em português, você altera cada detalhe que você queira. Então quem se interessou aí pelo patch, eu recomendo demais. Primeiro link na descrição, melhor patch da história para PES 2021. Lembrando que além desse super patch, tem o Option File, que é o máximo que os consoles suportam, 100% atualizado, com Brasileirão Série A, Série B, Série C. Obviamente não tem as fases que o patch tem, porque o patch é para PC. Mas para quem tem console, a perfeição também para você tá aqui nesse Option File. Quem não tem um PES 2021, tem ele também junto com o patch, tem todas essas opções. E caso seu PC não rode esse patch, tem o patch para PES 2017. Caso ele não rode, tem um patch para PES 2013, que é mais leve ainda. Até um PC da Xuxa, um notebook da Xuxa vai rodar de boa. E para a galera também do FIFA, tem o melhor patch para EA FC 24. Tudo isso nesse único link da descrição. Tamo junto, rapaziada, e até a próxima!